Let the battle begin! My body won't hold out. We have 5 seconds. You underestimated the Uchiha. Simples. Mano, os malucos choram pra tudo, velho. Você é louco. Se vai de bom colocar o jogo de pra freguês, os caras vão lá e compram ainda. Quer coisa, de... quer coisa fácil, vai jogar Barbie, porra. Demorou. Let the battle begin. I'm ready. Nossa, mano, eu tava defendendo já. Eu tô mal no cu. Guide me. Puta que. Shatter apart! Game over! Oh, man.